Rapaziada, esse aqui é os é pros apaixonados aí em caçada serva Isso aqui é minha cervinha, rapaziada. Tem muita comida, abóbora, milho, abacate, castanho do Pará, abacaxi, laranja, tomate, batatinha, é isso aí. Isso aqui é fruto do da macambira, galera. Quem gosta de uma boa serva, tá aí.